Aí foi. Olá, pessoas e pessoas, bem-vindos à Minestra de Letrinhas. Estou aqui para fazer a resenha desse livro aqui, A Orelha de Van Gogh, do Moacir Scliaer. Deixa eu mostrar ele mais de pertinho. Certo. Esse livro também ele foi comprado em um sebo, na verdade, é um sebo ao ar livre que tem aqui em Mococa, numa feira. De orgânicos que acontece todo sábado na praça. Tá? Aí lá tem a Oca Literária, que é um sebo ao ar livre. Eu comprei alguns livros nesse sebo um dia, e nesse dia minha mãe estava junto comigo, né? Eu tô toda artista e tal, e ela viu esse livro, e na verdade, então, esse livro aqui é da minha mãe, mas eu estou cuidando dele, estou encarregada de cuidar dele e afinal eu estava lendo ele também, então por isso que está aqui comigo. Eu nunca tinha ouvido falar desse livro, mas lendo ele, pelo visto, ele já foi trabalhado em escolas, né? Já deve ter pertencido a alguma lista de vestibular, alguma coisa, não sei. Mas eu acho que sim, né? Ele é um livro que ele já foi bem utilizado. Inclusive, eu fiquei até meio assim, porque aqui, ó, tem assinatura de duas pessoas aqui e com a data de 93 e 94. Só que o pior de tudo é que tem um carimbo da escola Kumon daqui de Mocó, né? Vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo? Então eu não sei se ele foi doado, né? E depois a moça que cuida desse selo, ela recebeu de doação, ou se foi retirado da biblioteca e esqueceram de devolver, e daí alguém olhou e falou: ah, vou doar. Essas coisas acontecem, né? Mas enfim, tem o carimbo aqui, tem algumas anotações aqui no começo, que deve ser alguém começou. Ó, tá até escrito aqui, tem uns asteriscos, uns anotações de contos aqui escrito para a prova. Então, por isso que eu acho que deve ter sido usado, sabe? Alguma aula de literatura, não sei, alguma aula do Kumon, talvez, não sei. Mas eu paguei, tá, gente? Eu paguei esse livro, baratinho, mas paguei. Eu não roubei, tá? Da escola, não sou de fazer essas coisas, tá bom? Ele é um livro antiguinho, né? Ele já tá amareladinho as páginas, apesar de eu já ter limpado e higienizado. Tem algumas marquinhas que não saem, né? Mas ele foi limpo já, ele tinha até um cheirinho de ácaro. Eu tive que colocar bicarbonato nele. Em algum vídeo eu ensino vocês como é que faz para higienizar, mas não hoje, tá? É um livro de contos do Moacir Scliaer. E antes de começar a ler, eu fiquei pensando, né? Por que será que deram esse nome para ele, né? A Orelha de Van Gogh. Porque é um livro de contos, não tem nada a ver com Van Gogh, né? E aí eu li, aí tem um dos contos que é A Orelha de Van Gogh, que daí eu vou falar da orelha do Van Gogh, que um cara, né, ele tenta pagar a dívida de pensão dele lá, dando uma orelha, como se fosse de Van Gogh, pro cobrador, porque ele é muito fã do Van Gogh. Só que aí, no fim, não dá certo, tal, e fica a pergunta, né? Van Gogh cortou a orelha direita ou a esquerda? E a orelha que ele deu pro cara com fama de pagamento era a direita ou a esquerda? Ele não sabia nenhuma das duas respostas. E eu fiquei assim, bem intrigada com esse livro, principalmente porque ele recebeu um prêmio, né? Aqui na própria capa tá falando que ele recebeu o prêmio Casa de Las Américas de 1989.
Lendo esse livro, eu não consegui decidir se eu tinha gostado ou se eu não tinha gostado dos contos, sabe? Não consegui. Li o livro inteiro, li em uma manhã e não consegui decidir se eu gostei ou não. E também eu fiquei em dúvida se eu gosto ou não de ler contos, porque, tipo, eu não sei se eu não gostei ou se eu não entendi, sabe? Não entendi se era para ter moral da história, sabe, nos contos do Sandy Moral, porque assim tem muita coisa que parece irônica, parece crítica, principalmente os contos que falam de passagens da Bíblia, a gente percebe que são contos críticos. Tem o primeiro que é das pragas lá do Egito, e tem um que é do Esaú e Jacó, que deve falar que é o diário do comedor de lentilhas, né? E eu fiquei pensando, será que eu não entendi ou será que eu não gostei mesmo? Porque para mim os contos desse livro não fizeram sentido nenhum. A maioria deles é bem tétrico, assim, tem partes bem tensas, aquele ponto da mulher que ela tem uma filha e daí ela sai pro resto da vida dela procurando um marido, um pai para a filha dela. Ela nunca mais vê a filha dela, tipo, abandona a menina, ainda bebê. O bebê nasceu, ela abandonou a menina com a tia dela lá, com a irmã dela, e foi procurar um marido para ser o pai da filha dela. E nunca mais voltou, né? Porque daí a menina tem 18 anos, já tá independente lá e não conheceu a mãe. Esse é um dos contos que eu achei bem tenso, assim, bem realista, sabe? Porque isso acontece no dia a dia. Tem outros contos que também são bem tensos, bem críticos, né? Só que é assim, parece que nenhum deles realmente chega a um final concreto, sabe? Eu achei. Tem muitos que se termina de ler, você fica. Tá, mas era isso? Tá, e o que que o autor quis dizer com isso? Não é um livro que eu recomendaria, porque. Eu acho que eu não gostei. Eu acho que eu não gostei desse livro. Sinto muito, eu gosto bastante de Moacir Scliner, mas esse daqui eu não entendi. Não fez sentido para mim. Então é isso, né? Me digam aí, comentem se vocês sentiram a mesma coisa além desse livro, o que que vocês sentiram, se vocês conseguiram chegar a um significado para esses contos, se vocês conseguiram perceber as críticas por trás. Comentem aí embaixo, tá? Não esqueçam de curtir o vídeo também, se inscrevam no canal, ativem o sininho, editoras me notem. Eu sou revisora textual e professora de língua portuguesa. E é isso. Queimadinha, gente, para todo mundo. Boas leituras. Leiam esse livro e depois comentem comigo o que vocês acharam. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau.